Olha o que vai acontecer. Tá sensacional. Bom dia. Um gás, por favor. Opa, tá R$50. E ganha uma tapoé. Ai, que legal, tô precisando. Da tapoé ou do gás? Os dois. Tchau, moça. Valeu, obrigado. Agora. Brincadeira com a minha cara? O quê, moça? Eu quero meu gás. Dá entra aqui, pé. Oi? Ué, você não me vendeu? Eu quero meu gás. Eu tô com criança em casa sozinha, meu bolo tá lá. Você tá pensando que você é quem? Tô dando uma força pro seu filho. Você tem cara de que cozinha mal. Você tem cara de que cozinha mal. Eu vou chamar a polícia. Agora. Tá bom, amor. Eu vou chamar a polícia. Calma. Cadê seu chefe? Meu chefe? É, cadê seu chefe? Acho que ele saiu, hein? Por isso que eu tô aproveitando pra zoar. Meu, você é muito... Você faz isso direto? Você trabalha aqui quanto tempo? 12 anos. Cara, você tá me tirando do zero. Ah, volta depois do almoço que eu pego pra você. Eu vou almoçar agora, tá bom? Valeu. Nesse domingo você vai rir muito no João Kleber Show. Vamos rir. Você acha que isso aqui é o quê? Videogame, pô? Aí, apertei, você não apareceu. Oh, espera, pô. Tô no banheiro lá resolvendo o negócio. Rapaz, eu que sou cliente. Tô ai, não interessa ser cliente, pô. Tem que ter respeito com as pessoas. O que você quer? O que eu quero? Vou vir comprar pão aqui? Vou pagar gás, caramba. Alô? Ignorante, meu. Quanto que tá? 50. Aceita cartão? Ixi. A maquininha tá quebrada. Maquininha, não, até aceita, mas a maquininha tá quebrada. Opa! Tá travado aqui, amigão. Deixa eu te falar, amigão. Vou falar a verdade pra você, cara. Tá sem gás hoje. Que eu esqueci de te avisar no começo. Vamos rir nesse domingo. É o seguinte, morrer, ó, semana que vem chega uma carga nova, aí você vem, você não precisa pagar. Tá louco, mano. Você só vem aí, obrigado. Fica com Deus, viu, querido? Valeu, um abraço. Tá louco? Dá meu dinheiro. Vou pegar, dá meu dinheiro. É uma pegadinha, calma. Pô, foi regadinha, mano. É uma pegadinha, irmão, calma. Você tá louco, filho? É sério, vem aqui alguém. Você tá me zoando, calma. Pera. Dá meu dinheiro. Olha meu dinheiro! Calma, amigão. Produção aqui, ó, câmera escondida. Tá uma pegadinha, brincadeira. Você demora pra caramba também.